Orlando Padovan e vai explodir por esse controle lá em cima, lá no alto dos 50 metros da Fejupe, certo? A fogueira vai queimar. Daqui a pouquinho tem João Neto e Frederico. Obrigado, deputado federal Isaac Silva. Obrigado. Senhoras e senhores, preparado? Então dá um grito de alegria e paixão. Fala assim, acende. Vai, acende. Mas, senhoras e senhores, eu quero essa música, essa trilha sonora da Fejupe, por favor. Gente, dessa sonorização, desse som que é um espetáculo, profissionais de verdade. Do começo, põe a musiquinha do começo, apague as luzes, eu quero que ela comece bem alto. Aí, agora, nas palmas, no grito, vamos Pirapozinho, vamos São Paulo, nas palmas, gente, quem puder. Senhoras e senhores, vai começar de novo um espetáculo de luz, um espetáculo para alegrar São João. Não tire os olhos do alto. Começa agora a 29ª Fejupe. Senhoras e senhores, alô Pirapozinho, alô São Paulo, alô Brasil, o maior São João do estado, a maior fogueira do Brasil, o coração que bate mais forte. Vamos nos encher de fé. Não é só um espetáculo pirotécnico. Alô, fogos e alegria. Senhoras e senhores, eu quero todo mundo numa só voz, numa contagem regressiva. Pirapozinho que nós amamos, Pirapozinho terra querida, é agora. Vamos lá na contagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Viva São João! Viva Pirapozinho! Acendeu de novo! Acendeu outra vez! Ela vai queimar! 29ª Fejupe! Obrigado! Essa chama que começa devagar, o espetáculo está começando. Não tire os olhos do céu. É Pirapozinho agradecendo. Obrigado, Deus, por esse momento grandioso. Obrigado, Valdemar Cassés. Deus a você. Orlando Padovan. Obrigado, viu? Valeu a pena. Senhoras e senhores, estou aqui há 29 anos e para mim é a mesma emoção, é a mesma alegria, é o mesmo coração batendo forte, de alegria, de fé, de amor. Pirapozinho, obrigado de novo. A maior festa junina do estado acontecendo, a fogueira queimando, e que a gente possa, na noite de hoje, com essa chama acesa, quando a gente voltar para casa, agradecer pela família, agradecer pelos amigos, agradecer
unidos, agradecer pela vida. Vamos juntos, olhando para o alto, mas dizendo: Deus, aqui está teu filho, tua filha. Deus, acalma o meu coração, acalma a minha vida, acalma o nosso país. Deus, que a vergonha se instale, que a gente possa se alegrar, porque esse é o melhor país do mundo, porque o Senhor vive aqui. Obrigado, obrigado. Não é só uma noite de pirotecnia, não. É uma noite de alegria. Não é só uma noite de luz queimando no céu, mas uma luz forte na nossa mente, no nosso coração, no nosso dia a dia. Que a gente coloque essa luz na vida de todas as pessoas. Que a gente seja o melhor ser humano todos os dias ao acordar. Que a gente possa estender a mão e ajudar. A gente precisa se ajudar. Nós precisamos ter equilíbrio. Nós estamos precisando de tolerância uns com os outros. A gente está precisando olhar um no olho do outro e se respeitar. É isso. Se o exemplo não vem de cima, que vá de baixo para cima, do povo para aqueles que governam de verdade. Acredite em você, porque Deus não te abandona jamais. Essa é uma noite especial. Não é um São João qualquer, não é uma Fejupe a mais. É a luz da sua vida, a mesma luz que você ergueu no teu celular para filmar, para guardar de recordação. Que essa luz seja tão forte e não se apague jamais. Que essa luz viva para sempre. Deseja essa luz para quem não pôde vir. Luz para os doentes. Peço licença para mandar um beijo carinhoso no meu amigo Kojak, o Jarbas, acamado, mas está lá vibrando com a gente. Vamos pensar naquelas pessoas que não puderam vir, mas que gostariam de estar. Vamos desejar essa luz que está explodindo nos céus, no coração, para que a cura venha, para que as pessoas se recuperem. Pensar em todos aqueles que estão sofrendo, que padecem. Vamos aprender a repartir. Vamos aprender de verdade a servir.